Andressa Suíta com ciúme do Gustavo Lima, só de olho no maridão. É isso aí, sertanejados, fãs do casal mais querido e famoso do sertanejo. Já vem deixando o like no vídeo e se inscreva no canal se não for inscrito ainda, que é muito importante pra nós. Tô sempre aqui trazendo entretenimento pra vocês sem enrolação. Galera, vocês sabem que a Andressa Suíta foi para a Europa, chique demais, né? Está em Amsterdã, capital da Holanda, mas ali tá longe dos olhos do maridão, mas tá marcando ser errado, viu? Reparamos que todas as publicações mais pessoais do Gustavo durante a ausência da amada, tem lá um comentário da musa marcando o território, como se diz. Os comentários mais frequentes começaram com essa postagem do embaixador em que ele se declara no Dia das Mães e Andressa responde, entre aspas, "Te amo, vida. Obrigado. PS. Algumas fotos que não precisavam ser postadas, mas tudo bem", se referindo a algumas fotos, digamos, indiscretas. Mas desde então, toda publicação do sertanejo tinha lá os olhos atentos da mãezinha. Inclusive nesta, os fãs cogitaram ciúmes da mãezinha. Olha aí o comentário com carinha de surpresa. Entre aspas, "Ele tá te provocando", escreveu uma fã. Outra disse, "Ele é todo seu, sou fã de vocês dois. Mãezinha não é ciumenta, aproveita a viagem, o paizinho tá bem cuidado", disse outra. Será que pintou ciúmes, hein, gente? Galera, faz parte da relação, é claro, mas acho que eles são muito bem resolvidos quanto a isso. Não tem ciúme exagerado, não. Logo, logo, a Andressa tá de volta e o embaixador se apresenta hoje no Boteco Uberlândia. E vamos acompanhar tudinho aqui e trazer pra vocês. Obrigado pela companhia, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu, galerinha! Apaixonada nessa coleção nova da Coach.